pessoal, tranquilo. F26 aqui trazendo mais um vídeo pro canal. Até que enfim, vamos colocar o canal de volta na ativa. Vou trazer mais conteúdos aí, ó. BMW que eu gravei aí ali. Vou trazer mais conteúdos aí pro canal. Vou trazer mais vídeos assim em POV, que é com a câmera aqui em primeira pessoa. E é isso aí, vamos voltar para ativa, que o canal tá parado faz tempo. Era pra tá trazendo esses vídeos aqui com a GoPro no Onix, que o ronco tá top depois que eu coloquei o downpipe. Agora tá show, downpipezinho. Às vezes sai até fogo. Só que agora não, porque a gente tá aqui na gasolina. Mas quando tá no álcool, o bagulho fica sinistro. Não sei, ó. Vamos ver se a gente consegue dar algumas esticadinhas pra vocês verem o ronco. Eu tava vendo esses dias aquele vídeo do Cossinha. Aquele vídeo do Cossa com escape esportivo acelerando. É o vídeo mais acessado do canal, ele e o da Hilux. O da Hilux estava mais acessado antes. Agora o do Cossa passou, tá quase em 3.000 visualizações já. E era no Cossinha, o Cossinha top também. A qualidade da câmera já tinha. E é isso aí, vamos. Agora a gente melhorou. Estamos aqui no Onix. Reduzidazinha. E ele espirra, que ele tá com a válvula de alívio. E eu espero que esse vídeo preste. Eu já gravei bem umas 3 vezes, porém sempre alguma coisa dá errado. A câmera fica muito pra cima ou muito pra baixo. Eu espero que hoje esteja na medida ideal pra gente aproveitar o vídeo aí. É isso aí, vamos que vamos. Porque o vídeo tá top, né? Interiorzão, ó, topado. Corsa não tinha nada negativo, Corsa era muito bom. Porém, a gente é sempre em busca de subir, né? Ele não tava dando problema de nada, o Corsa. Era econômico, eu me divertia muito nele, mas é isso que eu tô dizendo. Vamos sempre em busca de subir e simbora. Depois pretendo passar do Onix para algum 2.0 turbo. Não sei qual será, vamos ver. Aí no futuro, também não agora, porque tá muito cedo. E tem que ter um planejamento todinho por trás disso. Então vamos embora, pessoal. Agora tá com escape igual o meu, downpipe e com uns abafadorzinhos daquele jeito, um Onix preto. Depois eu gravo um vídeo pra vocês junto com ele aí. O bicho berra com força. Essa ruazinha aqui dá um eco do caralho, que é parede dos dois lados. Pessoal, é isso aí, vou ver se eu consigo ficar trazendo vídeo direto, mesmo sem conteúdo, tipo assim, sem nada pra falar, mas trazer o vídeo rodando, que fica um negócio legalzinho. E é isso aí. Vamos ver se algum dia a gente também flagra algum enquadro aí. Que pense em um carro que é parado. Olha o eco aí, pai. Quem dá eco é ele. E depois do acidente
do acidente eu já fui parado 2 vezes com abordagem. Uma foi pela guarda municipal e a outra foi pela estadual, polícia estadual. Tudo abordagem tranquila, padrão, nenhuma teve nada demais não, só procedimento de rotina mesmo e averiguação. O carro tá tudo certo, não tem boca. Como o carro tá tudo certo, né? Aí nunca tem BO. O carro tá em dia, pá, tudo direitinho. Aí, show. É isso aí, o carro tá fazendo aqui, ó, 7.5, 200 km rodado. Isso aí foi misturado, álcool com gasolina. Coloco álcool às vezes pra ficar dando uns pipoquinhos a mais. E é isso aí. E aí, vai? E aí, safado? Tá gravando um vídeo aqui, hein? É o quê? Você tá fazendo vídeo? Tô sim. Não, eu vi você chegando e eu falei, vou fechar o vidro. Ai, de lascar a baidula. Beleza? Eu faço um vídeo filmando da hora. Vai aparecer lá no vídeo. Vou mandar o grau de viado, será? Ah, o grau murcho. Ah, Giciano é assim. É o grau pula formiga. É o Instagram pra galera. É o Giciano oficial aí, pai. Giciano.m. .m, valeu! É o Giciano.m, pai, pressão aí, homem. Eu vi ele chegando, eu fechei logo o vidro. Ah, é isso aí, pessoal, vamos que vamos aqui no videozinho. Os carros tudo parado aqui no meio da rua. Tá batendo? Ah, bicho galado. Pessoal, e em relação às marchas aqui, ó, eu consigo já mexer tranquilo. O braço ainda não faz o movimento em si da fechadinha, mas faz o movimento da fechadinha, mas aí, ó, o ronco do bicho como é pressão. Ó, ele... Eu tô na fisioterapia, tô na 19ª sessão pra fazer o movimentozinho aqui. Tô indo bem já na fisioterapia, forçando. Ele consegue vir aqui em quase perto dos 80, 85 graus. Antes eu sentia muita dor insuportável de ficar girando na cama. Hoje a dor é mais suportável, eu já consigo parar de ficar fazendo sem gritar. Antes eu era gritando, girando na cama. Agora já melhorou. Ainda sinto uma dor da porra, mas mais tranquilo, sem ter esse alarme todo. E vamos aí, trabalhando pra ver se a gente consegue voltar aí, melhorar isso aí. Conseguir mexer, porque eu só mexo mais esses 80, 85, perto dos 90 quando eu tô lá. E tem um choquezinho, tem um gelo, pá, tudo pra amenizar assim a situação, dar uma sensação tipo analgésica. E fica melhor pra fazer. Estão fechando a rua aí. E 19ª sessão. Vai fazer pra 20ª amanhã. Todo dia nessa luta pra voltar a mexer. Mas tá melhor. Eu já parei de sentir essa dor de ficar girando lá na cama. Então agora creio que seja mais só e melhorando mesmo e avançando aí. Deus quiser, a gente começa a mexer logo na situação normal, tipo de colocar comida na boca. Eu ainda não faço nada com esse braço. A única coisa que eu faço aqui é passar a marcha, que antes eu nem tinha força. Graças a Deus voltei a ter força para passar a marcha. E para dirigir também, viajar, já fiz uma viagem para Fortaleza na Frontier. Para viajar é tranquilo, que eu, tipo aqui ó, eu boto o braço para cá e para cá, não tem uma
curva assim muito brusca na rodovia em si. Mesmo se tiver, solta o braço de cá e faça aqui só com a esquerda. No mais, eu seguro aqui nos dois. Curvazinha assim, ó, tranquila, sem ser muito fechada, faz tranquilamente. E até pra ficar dirigindo só com um assim, ó, quando é uma rodovia assim que não tem muita curva nem muita besteira, consigo tranquilamente também. É isso aí, vamos que vamos. Evidência aí o espirro. O espirro porque não tá dando muito devido a eu tá usando a gasolina. Vai fazer um ano agora que eu tô com o carro. Deixa eu ver aqui na próxima. O pessoal. Saiu. E é isso aí. Tô usando o mapa 5 do piggyback da Torque One. Eu tava usando no 6 antes, mas decidi botar pro 5. Sei lá porque, eu acho melhor. E o gás pedal aqui, ó, tô usando no 3, que é o da... que é esse vermelho fraco aqui. É foda, velho. Agora tem umas limitações pra sempre nos braços. Ainda tô com receio do negócio pra comer coisa carregada. Não sei se eu vou poder voltar a comer ainda tranquilamente tudo. Eu ainda não tô comendo nada. Vai fazer bem 3 meses já do acidente e eu não como nada carregado, porque né, vai que dá rejeição nas placas. E tipo, placa é um bagulho que pode não tá sendo rejeitado hoje aqui, mas daqui a 3 anos pode ser rejeitado, igual aconteceu com um amigo meu. E tipo, se rejeitar, fudeu. Então é por isso que eu acho que não vai poder comer alimento carregado. Mas é isso aí, vamos que vamos. Retinho aqui, ó. Os pipocos ensaios, só não sei se a câmera consegue pegar bem. É isso aí, pessoal. Como eu disse a vocês, vamos botar o canal em dia, trazer conteúdo que eu já era pra trazer há muito tempo aí, mas chegar sempre acabo me enrolando e não trago, mas vamos trazer. Essa rua dá um ecozinho também de asfalto. Então é isso aí, pessoal. Eu voltei a abrir o açaí, coloquei um motoboy agora, porque não tem como eu fazer essa entrega. E é isso aí, o açaí tá voltando devagarzinho. O iFood ainda não tá bom igual era antes. Tá fraco. Hoje mesmo é um dia que tipo, de noite eu fico no açaí, mas hoje só saiu 2 pedidos. Então eu aproveitei pra sair pra gravar um videozinho. Depois vou trazer uns videozinhos de tarde também. Dá pra ver melhor o painel aqui. Agora de noite creio que não dê dando pra ver nada. Vamos pra onde? Espera essa moto. Acaba da moto, olhou pra trás. Tá reduzida. Logo um pipoco. E é isso aí, pessoal. Tamo junto. Lembrando, se inscreve no canal, deixa o like. E vai fazer 1 ano já do carro. Vai fazer 1 ano esse mês agora, se não tiver feito já. É isso aí, estamos batendo uns 15 mil aqui rodado. Nada a reclamar do carro. O carro superou as expectativas. Ó, parado aos pouquinho.
BO do Onix é que não tem um remap ainda na central. Se eu fosse, a única coisa assim pra mim que o UP ganha em relação ao Onix é devido a isso. Vai ter como fazer remap, tudo. É pressão. Aí fica de quebrado. Pra reduzir é sempre. Sempre nesse macetezinho. Dá uma acelerazinha e reduz, tipo como se fosse. Agora não esqueci o nome. O pessoal faz aí em Civic, SI muito. Em outros carros. Deu um branco na cabeça aí, é foda, velho. Esqueci o nome. Esquecendo. Mas é isso aí, vamos que vamos. Rapaz, o bicho pega com força. Melhor configuração de escape pra mim. Vamos parar aqui no sinal, dar só umas pipocadinhas e encerro o vídeo por aqui. Só pra vocês sentirem, ó. Aí, ó, show. É isso aí, pessoal, vamos que vamos. Até o próximo vídeo, valeu.